Moleque maloqueiro, cresceu na periferia e hoje tá no auge pra uma melhora de vida. Coração batendo forte, é nossa vez de brilhar. Cada grito uma emoção, a lágrima vem a rolar. Sei que eu sou meio louco, mas não desista de mim. Eu vou dar o meu melhor, o que for meu está por vir. Obrigado à minha coroa que sempre me apoiou. E graças ao talento raro, olha onde nós chegou. Hoje eu